Um motociclista sofreu ferimentos graves depois de bater de frente com um caminhão na zona sul da cidade. A colisão frontal entre o caminhão e esta motocicleta aconteceu no cruzamento das ruas Capitão João Bussi com Jaime Americano no Jardim São Fernando e deixou um rapaz de 29 anos gravemente ferido. Atendido pelo SIAT e equipe médica do SAMU, ele foi encaminhado ao hospital universitário correndo risco de morte. Chegando no local ali, já verificamos que ele estava consciente, mas desconexo, não falava coisa com coisa. Ele tem várias fraturas pelo corpo, fraturas expostas nas duas pernas, nos dois braços ali, fraturas ali em punho e tem lesão na parte da face, um trauma ali de tórax. Então é uma vítima grave, que a gente considera grave, e tem risco sim de levá-lo até a morte. Eles colidiram ali bem frontalmente. Então, provavelmente, eles estavam de seguindo opostos da rua ali e o caminhão provavelmente deve ter entrado na Jaime Americano ali e acabou colidindo ali frontal. Acidente é realmente bastante grave, né? Essa colisão entre a motocicleta e um caminhão na zona sul da cidade.